A logo, que antes era vermelha, agora tem quatro cores, laranja, rosa, azul e verde. O nome também mudou. Celg ficou no passado. A distribuidora de energia de Goiás, agora se chama Enel. No primeiro momento tem sempre uma reação, as pessoas ficam meio saudosistas, mas rapidamente se adaptam. Tá? O fundamental é prestar um bom serviço à população aqui de Goiás. Os nossos clientes em Goiás são a nossa prioridade. E é isso que a gente quer colocar em funcionamento. A antiga Estatal Goiana foi comprada pelo grupo italiano há um ano. Durante a solenidade de comemoração, a empresa lançou o primeiro posto de coleta de material para reciclagem. Outros nove devem ser inaugurados. O programa prevê desconto na conta de energia para quem levar lixo reciclável. Esse projeto para a gente ele é muito importante porque ele trabalha com os principais pilares da sustentabilidade. Ele trabalha com o pilar ambiental. Que é, que é bastante óbvio quando a gente fala de resíduos, né? mas ele também trabalha com o pilar econômico e social, porque ele dá o acesso à energia a clientes que tem alguma dificuldade no pagamento dessa fatura. Apesar de estar nas mãos da iniciativa privada, a empresa continua apresentando índices tão ruins como da época em que ainda era pública. No ano passado, os goianos ficaram sete vezes mais sem energia do que o tolerado pela ANEL. Ao todo, foram 32,29 horas sem energia. Em 2016, quando a distribuidora era considerada a pior do Brasil, foram 29,55 horas. A frequência média de interrupções também subiu de 18,9 para 19,22. Recentemente, nós mostramos o sofrimento de moradores da região noroeste de Goiânia, que sofrem com quedas constantes de energia, principalmente à noite. Também foi por conta de falta de energia que uma adutora da Saneago rompeu, deixando metade da capital sem água. Em relação a esse problema, o presidente da empresa pediu paciência. Os indicadores da distribuidora devem melhorar com tecnologia e investimentos. Só trocar a rede não resolve. Você tem que botar tecnologia e é o que a gente está fazendo estamos colocando os equipamentos de telecontrole, estamos trabalhando com os helicópteros, estamos fazendo uma série de outras coisas que são só dois exemplos que nos permitirão atingir o que a gente quer atingir. No tempo 2020, nós vamos estar com 40% a menos em termos de interrupções, o que é o, quase que dobrar a qualidade que a gente tem hoje. O presidente da empresa também falou sobre a polêmica da rede de alta tensão do Parque Amazônia, Jardim Atlântico e Faz Salville, apesar dos protestos dos moradores. A obra vai continuar. A construção segue precisamente a norma brasileira. Eu não fazer nunca uma construção na qual eu colocasse as pessoas em risco. Não existe essa hipótese.